Temporada nova. Algumas caras novas. De volta ao trabalho. Este ano a gente tem que se esforçar mais. Treinar mais forte. Cada ponto vale muito nesta liga. Eu e o chefe queremos ver vontade em campo o tempo todo. Vamos lá! É dia de dar o primeiro passo em uma Premier League, que como sempre promete, Caio. Algum destaque pro jogo de hoje? O que você conta pra gente? Olha, Thiagão, não dá pra não falar do Alex Hunter. Tá todo mundo curioso demais pra ver como vai ser a segunda temporada dele. Essa torcida já adotou o moleque como xodó. E a expectativa em cima dele vai ser muito maior. Manchester United line up today. Number 1, David De Gea. Number 25. Antonio Valencia. Number 5, Marcus Rojo. Number 36. Esse aí tem tudo pra brilhar hoje, hein? Ele é um jogador de muita habilidade com a bola nos pés, Thiago. Não tem que levar em consideração só o preparo físico. Number 11, Anthony Martial. Number 6, Paul Pogba. And number 29. E essa é a escalação do Manchester United. O time chega organizado no 4-5-1 ofensivo, esquema popular nos últimos anos, né? Muito usado pelo Chosen One, Mourinho. Ele foi campeão europeu com a Inter jogando desse jeito. Era o Milito enfiado e o Eto'o, Snyder e Pandev chegando por trás. Esse time é famoso pela pressão na saída de bola do adversário. Vamos ver se vai ser assim hoje. Quando ela é bem feita, essa pressão alta acaba sempre forçando erros e gera oportunidades de gol, Thiago. Mas também exige muito da parte física. Estamos em Old Trafford, o Teatro dos Sonhos, a casa do United. Conta pra gente um pouco sobre esse monumento histórico, Caio. Falou tudo, Thiagão. É um monumento à história do futebol. Foi inaugurado em 1909 e já teve jogo de Copa do Mundo da FIFA e final do Europeu de Clubes. Mexe na bola o United, tá valendo! Matic. Matic. Ander Herrera. Matic. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Nessa dividida, a bola sobrou. Monteiro. Cruzou para o tumulto. Pega o goleiro. Seria um golaço de cabeça. Eu achei até que a bola fosse entrar, Thiago. Foi um cabeceio de olho aberto e com o endereço certo. Só caprichar! Pegou o goleiro, agarrou e não soltou mais. Matic. Darmian. O Manchester United tem espaço pelo lado do campo. A indecisão da defesa... Daí é meio gol! E o gol! Ah! Alex Hunter, olha o moleque começando bem a temporada, Caio. É importante demais para ele marcar na estreia da Premier League, Thiagão. Porque nessa segunda temporada como profissional, a cobrança vai ser maior.
Caio, não é qualquer um que faz um gol assim, não. Precisa saber bater na bola, Thiago. O efeito é que matou o goleiro. Show de imagens para você. Olha a repetição do gol por outro ângulo. O Manchester United está na frente no placar. Britton. Alex Hunter. Key. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. E aí a zaga fica com ela. Hunter domina. Martial. Pogba. Mkhitaryan. Bateu pro gol. Deu no colo do goleirão. Martial. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. Até onde ele vai com a bola? Não enrola, cruza logo. É apenas tiro de meta para o goleiro cobrar. Key. Esse é o Hunter. O Manchester United vai chegando. A jogada tem tudo para ser boa. Alex Hunter. Pogba! E ele entrou! Gol! Dois gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. Olha, também só faltava ele errar dali, Caio. Foi só empurrar pro gol. Mas a gente já viu acontecer várias vezes. Valeu pelo oportunismo que ele demonstrou. Olha o treinador feliz da vida com esse gol. A vantagem maior dá mais tranquilidade para a equipe. Monteiro. Britton. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Martial. Pogba. Ander Herrera. Pogba. Vai fazer o gol, Pogba. Pogba. Bateu colocado e marcou um golaço! Gol! Quantos gols ele vai fazer até a defesa apertar a marcação? Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos. Assim fica difícil, né, professor? O time dele está sendo engolido dentro de campo. Tudo dá certo para o time. O adversário está até desanimando. Fernandes. Norton. Key. Passe errado, entregou a bola de graça. Key. O que o Manchester United mostrou pra gente na pré-temporada foi animador, né, Caio? O que significa jogar bem na fase de preparação, Caio? Tem que aproveitar a chance. Defendeu o goleiro, sensacional. Reflexo puro. Finalização a queima-roupa. Defesa ainda melhor do goleiro.
todo mundo trabalhou bem nessa. Dyer. Olha o Swansea City, bastante espaço pela lateral. A defesa foi bem para afastar. Britton. Chegou ajuda por ali, já pode soltar a bola. Ki-sung-yung. Llorente. Leon Britton. Thiago, eu acho que eles estavam na mesma linha, mas a opinião que vale é a do assistente. Martial. Esse é o Hunter. Valência. Vamos ficar de olho nesse ataque. Chegou firme a defesa. Ander Herrera. Arbitragem está indicando 3 minutos de tempo adicional. Mkhitaryan. E vão rodando a bola para... Arriscou para o gol. Ki. Está um monstro passando a bola hoje. Não erra. O juiz encerra a primeira etapa e até agora vai dando United. Será que o placar aumenta no segundo tempo, Caio? É só eles voltarem do intervalo com a mesma pegada. Se o time continuar em cima, pode ampliar a vantagem, sim. Manchester United tem espaço pelo lado do campo. A indecisão da defesa... Daí é meio gol! Vai rolar a bola no segundo tempo. Até agora só vimos um time em campo. Fernandes. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Matic. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. Martial. Capricha agora! E tá lá! Gol do United! Chegar, o goleiro até chegou. Mas o toque dele não foi suficiente. A bola entrou do mesmo jeito. Ver gol nunca é demais! Tá aí por outro ângulo. Olha o treinador feliz da vida com esse gol. A vantagem maior dá mais tranquilidade para a equipe. Os times entraram em campo com velocidades completamente diferentes. Fernandes. Britton. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. O Manchester United vai chegando. A jogada tem tudo para ser boa. Mandou pro gol. Foi bem o goleiro para espalmar. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Alex Hunter arranca com a bola. Desarme na hora exata. Ele já estava dentro da área. Ele olhou, pensou, olhou bem e passou a bola de graça para o adversário.
Pegou só a bola, segue o jogo. É lateral para o United. Professor Caio Ribeiro, era o caso mesmo de tirar o cara de campo? Pelo rendimento, não. Ele estava muito bem no jogo. Mas ele pode ter sentido alguma coisa, ou até ter cansado mesmo. Matic. Ander Herrera. Monteiro. Martial. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Juan Mata. Ele se livrou da bola. Apresentaço para o adversário. Jordan Ayew. Monteiro. Martin Olsson. Se jogar na área é perigo. A defesa foi bem para afastar. Ander Herrera. Alex Hunter, com a motivação de sempre, conduz o time ao ataque. Vai pro gol! Não, na trave! Vai mexer no time o técnico do Manchester United. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. Jordan Ayew está sem marcação e ele vai avançando. Boa briga pela bola, corpo a corpo. Martin Olsson. Esse é o Hunter. Mata. Olha o Mata indo para cima da defesa. Desarme feito. Norton. Bom corte ali no meio. Juan Mata. Mkhitaryan. Que bela chance para sair rápido no contra-ataque. Carrick. Bola com o Hunter. A arrancada é boa e pode ser perigosa. O passe é bom. Bateu pro gol. E o gol! Alex Hunter de novo. Ele tá começando a temporada com tudo, Caio. Dois gols nesse primeiro jogo da Premier League e futebol de gente grande, Thiagão. A temporada tá começando bem demais para ele. Ele está passando por cima da defesa, já marcou duas vezes. Vale a pena ver esse gol de novo por outro ângulo. Caioba, ele só pode estar saindo por cansaço. Estava jogando muito bem. Estava muito bem mesmo, Thiago. Era um dos melhores jogadores em campo. E com certeza a substituição não é por motivos técnicos. O técnico até se sentou de novo. O time dele simplesmente não entrou em campo hoje. Caio Ribeiro, time favorito, mais forte, vai ganhando fácil, sem esforço, né? Às vezes uma equipe é melhor no papel, mas isso não aparece dentro de campo. Hoje não. Hoje a diferença de elenco está evidente demais. Monteiro. Ótima posição para cruzar. Perdeu a bola nessa dividida. Chegou na hora certa para matar a jogada. Escanteio. Não é nenhuma novidade ver a torcida do Manchester United cantando assim, Caio. Mas é sempre bonito. Ainda mais com o time tão perto de comemorar uma bela vitória, Thiago. Hoje time e torcida se entenderam muito bem. Escanteio para dentro da área.
Cabeceio horrível. Vai pra fora sem nenhum problema pro goleiro. Ele pegou sem jeito. Passou longe de fazer o contato do jeito que ele queria. Daí fica complicado mesmo. Matic, serão mais 3 minutos de bola rolando fora os acréscimos. Fer. Martin Olson. Monteiro. O juiz indica mais 3 minutos de jogo. Alexander. Carrick. Mata. Routledge. Tem apito final em campo e comemoração na arquibancada do Old Trafford. O United começa a Premier League com vitória. O primeiro dever de casa está feito, Caio. Jogando assim, o time tem tudo para passar de ano, Thiagão. Foi sim uma estreia bem convincente diante da torcida. Se existe aquela história de nó tático, Caio Ribeiro, a gente viu um grande exemplo hoje, porque um time não deixou o outro jogar. E com isso a vitória veio naturalmente. O time entrou mais ligado e muito mais organizado em campo, com uma resposta para tudo que o adversário tentava. O Manchester United tem espaço pelo lado do campo. A indecisão da defesa... Daí é meio gol! Alexander! Pogba! Paul Pogba! Vai fazer o gol, Pogba! Pogba! O que o Manchester United mostrou pra gente na pré-temporada foi animador, né, Caio? O que tem que aproveitar a chance? Ainda tá trabalhando nessa coisa? O prazo final é amanhã. Você vai embalar e terminar tudo bem rápido. Michael! Eu tenho uma novidade pra você, meu garoto. Jim, Catherine? Michael, você chegou na hora do café da manhã. Aceita uma xícara? Ah, eu quero sim, obrigado. E aí, o que tá rolando? Parece que o seu desempenho na pré-temporada chamou a atenção de muita gente, Alex. Pra mim, não é surpresa. Você tá jogando muito... Quem? Olha, eu tive ótimos papos com representantes de alguns gigantes europeus, como o Bayern, o PSG, o Atlético de Madrid. Ah, e eu acabei de sair de uma ligação com um representante do... Segura aí, nada mais, nada menos que...
os Galácticos. Fala sério. Do Real Madrid? Esse mesmo. Parece que você chamou atenção nos Estados Unidos, meu querido. Olha, ainda é cedo, mas eles querem te contratar antes do fim da janela de transferências. Eu tô falando de coisas muito grandes, Alex. Grandes craques, grandes jogos e grandes contratos. Tá de zoeira comigo? Tipo, você sabe que esses eram meus ídolos quando eu era criança. Raul, Roberto Carlos, o Zidane também, caramba! Parecia sério pelo jeito que o agente deles falou. Seria uma honra, claro. Mas você só tem 18 anos, Alex. Você sabe, eu entendo que você fique empolgado, mas pensa bem na pressão. Você vai pra lá sozinho? E aquele elenco? Vai ser muito difícil ser titular. Você vai ter várias outras chances na carreira. Agora eu acho bem arriscado. Fora que a torcida não vai te perdoar se você forçar a sua saída desse jeito. Eu sei, vô. Mas eu posso não ter outra chance como essa. E acabar como meu pai. Ei! Não diga isso de jeito nenhum. Você não é o Harold. Olha, eu sei que é uma decisão complicada, mas a gente precisa responder rápido. Eles podem mudar de ideia. Bom, se o Michael não vê problema e é o que você quer, então... O que o seu coração te diz? É meu grande sonho de infância, mãe. Como eu vou dizer não? Vai levar alguns dias pra resolver a papelada, mas enquanto isso... Você tenta arrebentar nos primeiros jogos da temporada, tá? Pra aumentar ainda mais o valor da transferência. Real Madrid! Senhores, o que vocês acham de um treino mais pesado hoje? Maravilha. Vamos começar. Fizemos um ótimo trabalho hoje, senhores. Maravilha. Mas onde vocês realmente se destacou? Alex Hunter. É assim que se faz, rapaz. Ok. Digamos que o Real Madrid faça uma oferta razoável antes do fechamento da janela. Alex, é isso mesmo que você quer? Se você ficar aqui, pode continuar se aprimorando com a gente daqui a alguns anos... Mas ele é um dos jogadores mais cobiçados da Premier League no momento. Se o problema é o seu contrato atual, o Michael e eu estamos conversando... Não tem nada a ver com o dinheiro. Eu sugiro esperar um pouco mais. Mas, se você está pensando seriamente em sair, Alex, você precisa fazer um pedido de transferência. Por quê? Porque é você que quer ir embora.
Mais uma mentira, não é? E aí? Não tem nada acertado ainda. Não? Não. Mas você já fez o pedido de transferência. Certo. Titulares pro túnel, reservas pro banco. Vamos. Isso já caiu na internet. A torcida vai ficar sabendo. Parabéns, Monami. Vamos, garoto. A Premier League pede passagem por aqui e não dá pra não falar do Alex Hunter antes de começar o jogo, Caio. Essa história de transferência pro Real Madrid, será que é verdade? Você que é um cara bem informado. Acho que sim, mas ninguém confirmou. Ele também não desmentiu. A gente vê claramente que parte da arquibancada tá desconfiada, Thiagão. Vai ser uma decepção muito grande pros torcedores se ele forçar uma saída depois de tudo o que aconteceu na temporada passada. Johnny Evans. Number 2, Alan Romeo Niall. Number 8, Jake Livermore. Confira agora a escalação do West Bromwich Albion. Time escalado no 4-5-1 convencional, Caio. Eu espero que os cinco do meio se movimentem bastante, que troquem de posição. Senão, o jogo vai ficar muito truncado. Number 9, Solomon Rondon. E essa é a escalação do Manchester United. Esquema escolhido para hoje, 4-5-1 ofensivo. O time vai para o abafa. Deve mesmo pressionar bastante a saída de bola com a linha de meio um pouco mais avançada. Eu gosto muito dessa formação, Thiago. Caio Ribeiro, além de nós dois e do West Brom, quem mais já desfrutou da atmosfera do Hawthorn? A seleção inglesa jogou aqui duas vezes na década de 20, Thiago. Teve até uma partida de críquete entre Índia e Paquistão. Em 1958, um desastre de avião atrapalhou o Manchester United, Caio. Muito, Thiagão. 8 jogadores morreram nesse acidente. E o time levou 5 anos para se recuperar. Enjoy the match. Manchester United deu a saída, começa o jogo. Matic. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Phillips. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Livermore. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Rondon. Ele decidiu cruzar para trás. Matic. Pogba. O meio de campo hoje já tem dono e vai ser esse aí, ó. Paul Pogba vai jogar. Ele fez 2 gols no último jogo e é muito talentoso. Isso já é suficiente para ameaçar qualquer defesa adversária. E eles sabem que vão ter que ter atenção redobrada no jogo de hoje. Corta a zaga. Dawson.
Tirou pela lateral de qualquer jeito, tá certo. Tava muita pressão ali na saída de bola. Martial. Pogba. Bola pro gol. Bola nas mãos do goleiro. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Alex Hunter, com a motivação de sempre, conduz o time ao ataque. Boa chegada da zaga. Barry. Livermore. Jakob. Boa tabelinha. Rondon. Vamos ficar de olho nesse ataque. Pogba. Martial. Tá indo pra cima. A jogada poderia ser boa na lateral. Veio o desarme. Bola passada para o lado. Reposição de bola para o Manchester United. Darmian. Bola com o Hunter. O Manchester United vai chegando. A jogada tem tudo para ser boa. Pogba. Ótimo. Vai pra fora e não dá pra acreditar. A chance pra inaugurar o placar, Caio. E claro que ganhando por 1 a 0 ia ficar muito mais fácil de jogar. É um gol que pode fazer muita falta. Martial. Chegada milimétrica na área. Ele chegou firme pra afastar o perigo. Bem demais. Matic. Barry. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Hunter inicia uma arrancada. Pogba. Olha, melhor passar essa bola, hein? Tem gente chegando. Pogba. Corte feito. Livermore. Martial. E a bola acabou batendo em alguém ali. Lateral. E eles estão com pressa. Já bateram o lateral. E estão com garra. Estão a fim de jogo. Martial. Matic. Pogba no comando. Recuperou dentro da área. É lateral para o United. E aí desperdiçou uma cobrança lateral. Aí não. Reposição de bola para o Manchester United. Cobrou o lateral rapidamente. E tá certo, não tem tempo a perder. O time está retraído demais. Está chamando o adversário para cima, hein? Daí é meio gol. E o gol! Alex Hunter deixou dele logo hoje. Dia de polêmica, Caio. Mas essa é a melhor maneira dele demonstrar que tá fechado com o time, Thiago, fazendo gols. Tomara que toda essa história de proposta do Real Madrid não mexa com a cabeça do garoto. Tá aí o gol do Alex Hunter, Caio. Lindo gol. O Hunter é um belo jogador e mostra isso a cada jogo. Agora o Manchester United vai vencendo o jogo por aqui. Livermore. Alex Hunter. Pogba.
O ataque do Manchester United vai fluindo bem. Olha o Pogba indo para dentro. Martial. Pega o goleiro. Defesa fantástica. Vamos ficar de olho no escanteio do Manchester United. Mkhitaryan na cobrança. Cruzamento perigoso. A defesa tirou de lá. A jogada pode começar no lateral. Valência. E acaba o primeiro tempo, por enquanto, 1-0. Fez um bom jogo até agora esse daí, né, Caio? O gol que ele fez no finalzinho do primeiro tempo mudou a cara do jogo e deve ter acabado com a concentração do adversário. O Manchester United vai... Pogba! Ótimo! Autoriza o professor e a bola está rolando no segundo tempo. Jakob. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Esse é o Hunter. Mkhitaryan. Perdeu a posse de bola. Matt Phillips. Barry. Vai com tudo para cima da defesa. Phillips. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Egazi. Nyon. Mkhitaryan. Mais um passe certo para ele. A porcentagem de acerto está alta. Alex Hunter arranca com a bola. Martial! A bola bate no travessão. Barry. Mkhitaryan. Bola com a defesa agora. McLean. Vai pintar ataque perigoso. Tá indo pra cima. Tamo gostando. Opa, teu time é o outro, viu? 15 minutos jogados. Faltam 30. Quem é que segura? Pogba. Defesa sensacional do goleiro. Olha a substituição aí. O técnico tenta dar uma chacoalhada no time para buscar o empate. Cobrança do Mkhitaryan. E a jogada acabou morrendo. O ataque não deu em nada. É lateral para o United. Martial. Mkhitaryan. Chadli. Estão cercando ele, hein? Rondon. Jakob. E ele se manda pro ataque com a bola. Chega na dividida. Cruzou na primeira trave. Quem é que pega o rebote? Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Matt Phillips. A bola desviou. Saiu para escanteio.
Caio Ribeiro, você concorda com essa substituição aí? Olha, Thiago, ele estava muito bem no campo e não merecia sair, não. Mas o treinador deve saber o que está fazendo. Ele pode ter sentido algum desconforto. Vem a batida de escanteio. Boa interceptação da defesa. Tira daí, meu filho. Mata. O Manchester United vai chegando. A jogada tem tudo para ser boa. Barry. Tabela bem feita. Rondon. Ele vai para dentro. Tem bastante gente na área. Olha o cruzamento. Defendeu o goleiro. É seu Vila dentro. Ele bateu de muito perto. Não foi gol perdido, não, Thiago. O goleiro... É só caprichar. E o goleiro dá o bote nos pés do atacante. Que coragem, Thiagão. Foi perfeito nessa saída. Jakob. Livermore. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Hunter, inicia uma arrancada. Mkhitaryan. Chega na dividida. E olha a festa que a torcida da casa está fazendo, mesmo com o time perdendo, eles acreditam. É que eles sabem que para buscar o empate no final é sempre importante ter esse tipo de apoio. Mandou direto. A verdade é que o cara deve estar uma pilha, Caio. Errou feio. Seria importante demais ter feito esse gol agora, Thiago. Faltou tranquilidade no momento de definir. Number 40 minutos jogados. Faltam 5. Falta pouco tempo, mas ninguém se arrisca a dizer que esse é o placar final. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Vamos ficar de olho nesse ataque. Shadley, cortado ali o passe no meio do caminho. Rondon, Jakob, Rondon. Martial. Subiu a placa com 2 minutos de acréscimo. O time somou 3 pontinhos, o Hunter deixou o gol dele. Será que agora vão dar sossego para o menino? Caio, estão falando demais da oferta do Real Madrid, se é que ela existe, né? A gente não sabe mesmo, assim, com certeza. Gol importante para o Hunter mostrar que a cabeça dele está no time atual. Mas claro que mais cedo ou mais tarde a gente vai saber se existe negociação com o Real Madrid ou não. O jogo acabou e eu tenho certeza absoluta, Caio, que você vai dizer que o resultado foi merecido. Te conheço faz tempo já. Você me conhece e conhece de futebol. Aí, ó. É isso aí, Thiagão. O time que venceu buscou o ataque o tempo todo. Foi uma grande atuação. O Manchester United vai... Pogba! Ótimo! Bom dia, querido. Dormiu bem? Valeu.
Que bom que vocês vieram ontem à noite. Eu tava mesmo precisando de companhia. Claro, imagina. Estaremos aqui quando precisar. Já vai. Você já viu? Viu o quê? E nós temos informações exclusivas de que o Hunter foi visto hoje com uma camisa do Real Madrid. O que reforça os boatos... Não foi isso que aconteceu. Ah, não se preocupa. Isso é normal. A imprensa faz essas coisas na época das transferências. Normal? Pra mim, as coisas estão saindo do controle. Ainda não tem nenhuma proposta oficial? Os clubes grandes sempre fecham transferências até a última hora. E eu vou encontrar o cara hoje. E até a meia-noite a gente resolve tudo isso, tá? Acredita, tá bom? Tudo bem, só espero que esteja pensando no que é melhor pro Alex. Ah, vô, essa história de novo? Quando foi que o Michael deixou a gente na mão? Olá, senhores. É hora do treino, certo? Por hoje é isso, pessoal. Descansem bastante. Pega um colete aí, garoto. Eu vou ficar no banco? Bom, o chefe acha que toda essa história de transferência te tirou o foco. Se é pra ser sincero, eu concordo com ele. Professor, minha cabeça tá bem. Confia em mim. Pessoalmente, eu queria que você ficasse, garoto. Tudo pronto aqui no Old Trafford. Alex Hunter está no banco do United. Por que será, hein, Caio? Parece que tem a ver com a tal transferência do Hunter para o Real Madrid, Thiagão. Isso não caiu bem no vestiário do Manchester United. Tem que fazer! E tá lá dentro! Gol! 1-0 no Old Trafford. Olha o United perdendo no comecinho. Alex Hunter no banco, o United entrando desatento assim em campo. Alguma coisa tá rolando no elenco, Thiago. Ih, rapaz, olha a defesa se complicando. E olha lá, gol! 2-0, o buraco vai.
vai aumentando, Caio. Ouço vaias para o United nessa volta para o segundo tempo aqui no Old Trafford. Coisa rara, hein? E nada do Hunter entrar. O time continua pressionando. E o gol de novo. 3 a 0. Que passeio. Beleza, Hunter. Tá na hora. É a sua chance de reconquistar a torcida. Eu não vou embora desse jeito. É assim que se fala. Vai entrar em campo o Alexander e um jogo praticamente perdido. Sair do banco com 3 a 0 é duro, hein, Caio? E a expulsão do Toro complicou as coisas ainda mais, Thiagão. E com toda essa história de que o Hunter pode sair, é importante para ele entrar e jogar bem. Ander Herrera, Matic, Martial, vai pintando uma boa jogada. Tá marcada a falta e todo mundo pedindo cartão. Zagueirão chegou e disse, aqui não. Smith. Estão apertando ele. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Alex Hunter, com a motivação de sempre, conduz o time ao ataque. Chance enorme para o Pogba. Deu rebote, bola em jogo. Afastou o perigo dali do jeito que dava. O assistente levantou a bandeira e tem impedimento marcado. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Olha o perigo. Defendeu o goleiro. Sensacional. Reflexo puro. Finalização a queima-roupa. Defesa ainda melhor do goleiro. Todo mundo trabalhou bem nessa. Escanteio para dentro da... O goleirão afasta de soco. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Defesa inacreditável do goleiro. Todo mundo viu essa bola dentro da caixinha. Porque a finalização foi a queima-roupa e ele bateu bem na bola. Grande defesa. Matic. Hunter domina. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Caioba, é impossível não insistir no assunto. O Hunter vai ou não vai para o Real Madrid? Eu sei que você tem suas fontes lá dentro. Conta pra gente, vai. Thiagão, falei com um amigão meu lá do Real Madrid, um lateral esquerdo. Não vou citar nomes, que jogou muito. Acho que eu sei quem é, mas tudo bem, vai lá. Então, ele disse que só sabe do assunto pela imprensa e eu acredito nele. Essa história tá estranha, Thiagão. Hunter, inicia uma arrancada.
Pogba. Olha que boa chance! E o gol! Alex Hunter, para mostrar que o time não tá morto, não. A entrada dele fez muito bem para a equipe. Já mostrou que pode ajudar. O time tem que aproveitar o bom momento e continuar em cima. Caio Ribeiro, esse gol foi mérito do time que tá com menos gente ou bobeira de quem tem gente a mais? As duas coisas, Thiago. É claro que a marcação falhou, mas a jogada funcionou muito bem. Olha, acho que até a torcida adversária vai aplaudir o cara na saída do gramado. Jogou demais hoje. Atuação irretocável, Thiago. E acho que só saiu por algum problema físico, porque tecnicamente era um dos melhores homens em campo. Ander Herrera. Mata. Martial. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. Matic. Martial. Bola com o Hunter. Reposição de bola para o Manchester United. E vem mudança no time. Martial. Mata. Juan Mata. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Mkhitaryan. Passe bem interceptado. Olha que chance incrível! Pegou mal, mandou para fora, claro que não está satisfeito com a finalização. O time resolveu usar o banco de reservas. Matic. Chegamos aos 35 minutos, só falta... Bola enfiada com consciência. Não dá para perder essa chance. Olha aí o replay do lance, ó. Levou a melhor sobre a defesa e teve a chance de finalizar, Caio. Mas faltou capricho. Depois de fazer tudo certo, ele precisava ter batido melhor na bola. Matic. Alex Hunter. King. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Ninguém vai dar combate. Gosling. King. Mata. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Juan Mata. Mkhitaryan. Mkhitaryan! Vai bater um escanteio o Manchester United. Ele decidiu mexer no time. O goleiro está liberado para subir para o ataque. Mkhitaryan na cobrança. Nem vou me empolgar. E é pênalti! Não adianta reclamar, não. Old Trafford, give a round of applause for today's man of the match. Number 6. Paul Pogba.
E é gol! Ele bateu muito bem. Colocou a bola na marca do pênalti, bateu e saiu pro abraço. Simples assim. Ele não sentiu a pressão e guardou, Thiago. Batida tranquila. Quem? Afobê. E ele se manda pro ataque com a bola. O pessoal vai ter que correr mais. Vem muito acréscimo por aí. O time da casa vai aproveitar. Afobê. Pra fora na batida colocada. Não deu, mas foi por pouco, Caio. Acho que ali faltou mandar pro gol com mais vontade. Uma batida mais forte teria funcionado melhor. Matic. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Eu acho que dava até para mandar no gol. Ele tentou o passe e errou. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. O Hunter saiu do banco, fez o golzinho dele, mas não evitou a derrota do time. A tal oferta do Real Madrid, Caio, tá pesando, você acha? Tudo indica que ele tá com um pé fora do clube já, Thiagão. O fato dele começar no banco coloca mais fogo nesse boato. O juizão apitou, o jogo terminou em derrota para eles. Caio, resultado bem ruim. O time jogou muito abaixo do que pode, Thiago. Não merecia sorte melhor no jogo, não. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Olha o perigo! Alex, além da derrota, deve ter sido um jogo bem difícil pra você. Você pediu pra ser transferido, a torcida pegou no seu pé. O que passou pela sua cabeça quando você entrou em campo? Eu só queria mudar o jogo e mostrar pra torcida o quanto esse clube é importante pra mim. Alguns me vaiaram, mas a nossa torcida sempre foi incrível. E eu queria agradecer a eles pelo apoio com a vitória. Infelizmente, não conseguimos. Então esse foi seu último jogo pelo clube? É, tem que esperar pra ver, mas pelo que me informaram, parece que sim. Eu só gostaria de ter me despedido de um jeito melhor, mas o futebol é assim, né? Obrigado pela atenção, Alex. Valeu.
Todo mundo pronto para trabalhar um pouco hoje? Vamos lá, sem moleza. É isso aí, foi uma boa sessão hoje. Hunter, você em particular, rapaz, mandou bem. Faltam só 15 horas para a janela de transferências fechar. Ainda não sabemos se a badalada transferência de Alex Hunter para o Real Madrid está fechada ou não. Calma aí, tô indo. Olha ele aí, Michael Taylor, super empresário. Onde é que eu assino? Você tem que vir comigo agora. Peraí, como assim? Espera. Agora! Começando a me assustar. O que tá acontecendo? Foi uma bola nas costas. O agente com quem eu tava negociando é um farsante. Anda! Peraí. Não. Você tá dizendo que o Real nunca quis me contratar? Então, o cara era um intermediário oportunista. Não! Desses que tentam forçar uma negociação sem representar ninguém. O Real não tinha nada a ver com isso. Oh, Michael! Vamos lá! E você vai me dizer pra onde a gente tá indo? Tentar salvar a sua carreira. Precisam entender que tudo isso está causando problemas pro clube. Não tínhamos motivo pra acreditar que a oferta não era legítima. Sinto muito, mesmo por isso. Mas o fato é que o Alex que pediu pra sair. Eu ainda... tô 100% comprometido com o clube. Infelizmente, o manager discorda, Alex. Eu falei com ele hoje. Ele acha que você não deve mais ficar no time principal. E quer que você treine com o time da base de agora em diante. Esse garoto carregou o clube nas costas na temporada passada. A decisão dele é definitiva. Tá bem, não esquenta, Alex. Temos outras ofertas e 12 horas para escolher uma. Desde que os times que façam as ofertas não estejam na Premier League ou em uma competição europeia, vamos conversar com prazer. Mas não vamos vender o Alex para um rival. E vocês vão recusar uma fortuna? O mercado está favorável para quem vende. Nós não precisamos ter pressa para fechar um negócio, a não ser que seja interessante para nós. Tá. Certo. Olha, me desculpa ter ligado assim, em cima da hora, mas eu te ligo de volta, tá? Tá, tudo bem. A gente tem até a meia-noite. Alguma coisa vai aparecer. Eu tentei. Foi você quem forçou a barra pra isso. Foi você quem ficou falando que tudo ia dar certo no final. A história dele fazia todo sentido. Ele citou até os nomes certos. Por sua culpa, minha carreira tá indo pro saco. E a chance de eu ser convocado pra seleção também. Eu cometi um erro. Talvez eu tenha sido ambicioso demais, sei lá. Você o quê? Olha só, Alex. Quantos craques você já viu comigo? Antes o telefone não parava de tocar. Um monte de jogador famoso querendo trabalhar comigo e... Aí você fica velho, os bons negócios somem e você fica pra trás. As coisas complicaram depois do Gareth.
Olha, eu confesso, eu perdi o controle. Eu precisava me recuperar. Ficar em evidência de novo. Depois de tudo que eu fiz... Ainda não é suficiente pra você? Você colocou minha carreira em jogo só pra chamar a atenção do mercado. Olha, não foi bem assim, E Alex. Como foi, então? Você tem que acreditar em mim. Eu só queria o melhor. Me desculpa. Não dá mais. Qual é, Alex? Vamos conversar. Eu dou um jeito nisso, cara. Cai fora. Olha, se serve de consolo, foi uma honra ser o seu empresário. Pai, então, agora não tô podendo falar. Você ainda tá procurando um clube? Sim, e um novo empresário. Acabei de despedir o Michael. Bem, ele pediu isso. É. Mas agora é tarde demais. Nunca é tarde demais, Alex. Olha, pai, eu não tô bem agora. Eu te ligo amanhã, tá? Não posso esperar até amanhã pra falar sobre isso. Me dá só 5 minutos. Tô com gente aqui que quer falar com você. Como vai, Alex? Eu sou Javier Gonzalez. Você deve se lembrar do Zardes. Nós ficamos sabendo que você está procurando um clube. Nós perdemos alguns jogadores por contusão e estamos querendo mais um atacante para tentar uma vaga no mata-mata da MLS. Não sei o que você acha, garoto, mas para mim, pode ser uma ótima oportunidade. Se tiver interesse, nós podemos dar um jeito. Mas tem que responder agora. Alex, pode ser uma boa. Você pode ser o novo astro da MLS. Eu não sei, pai. É que, com tudo que aconteceu, tá tudo indo rápido demais. É a chance de um novo começo, filho. Então, Alex, o que você prefere? Treinar com o time de base ou jogar no LA Galaxy e mostrar sua qualidade pro mundo?